Vem aí, Simeão Nogueira, programa Clube da Viola. É nóis, gente do Batente, com Deus na frente, feliz e contente, que atrás vem gente pisando no calcanhar da gente, começando aqui o nosso Clube da Viola dessa sexta-feira, ensolarada e quente, show de bola! Parabéns aí pra minha amiguinha Amanda, que tá completando mais um aninho de vida esse final de semana. E quem mais? A Jaqueline, daqui a pouquinho, não mostra agora não, Marcelo, vamos mostrar as fotinhas delas daqui a pouquinho? A Jaqueline também, hoje tem um monte de aniversariante, hein? Tem a Dona Elpídia, tem a Joelma, a Safadinha do Forró, é, tem tudo isso aí mais, tá? E aproveitar e mandar um abração pra Dona Zefinha também, né? Nossa mãezona lá, Dona Zefinha, lá no ranchão da Zefinha. Porque tá começando nosso Clube da Viola, sextou, sabe como é que é, né? Clube da Viola no ar, aqui pelo SBT, TVI, né? TV Cidade, TVI, canal 7 e também em HD 7.1, imagem top, maravilhosa pra você ter em casa aí, ou no sítio, na fazenda, aonde você tiver o nosso coração cheio de amor e aquele abraço apertado e carinhoso pra você também. É isso aí. Tamo junto, reto no batente, em nome de Selaria Redenção, a loja do cowboy, em nome também da rede Flamboyant, junto com a gente. Aí hoje eu mostro a gente, olha, pra mulherada aí principalmente. E pros homens também, né? Tem homens que usam e tem homens que compram pra dar de presente, que é show de bola. Vou mostrar uns conjuntinhos de lingerie hoje, gente. Olha, top! Coisa mais linda do mundo, hein? Daqui a pouquinho vou mostrar pra vocês também, tá? Então, depois do nosso modão. Marciano, põe o pessoal do Tabernáculo da Fé pra cantar bonito e abençoar o nosso programa, porque o negócio tá meio pesado aqui, hein? Tem que ter Deus na parada, senão não vai pra frente não, tá bom? Semana da Pátria, Brasil, acima de tudo, Deus acima de todos. Bora! Vida que me deste, diga meu Deus o que fiz pra merecer. Tudo aqui vem do Senhor, o que faço é tão pouco. Vejo que Deus é mesmo poderoso. Autor de toda a criação. Aqui na roça nunca estou sozinha, pois ele vive no meu coração. Que se louva ao meu Salvador. Também aqui no sertão, no rancho do lavrador, na casa do bom fazendeiro, que conhece o seu Criador. Ouviu cantar no terreiro um hino ao meu Deus de amor.
de labuta, ele sabe que Jesus vem sempre abençoar. Muito obrigado, meu Deus, te amo tanto. Pra merecer o seu amor, eu nada fiz. Muito obrigado, meu Deus, porque eu canto. Muito obrigado, meu Deus, eu sou feliz. Eu vejo a chuva quando cai lá das alturas. Lá no roçado vejo as plantas a crescer, os passarinhos que enfeitam a natureza. Deus cuida deles, não deixando perecer. Eles não plantam e também não colhem nada, e no entanto não lhes falta o que comer. E você vale muito mais que um passarinho, e Jesus Cristo está cuidando de você. Pra contemplarmos, no aconchego das suas matas descansarmos. Não há riqueza para comparar a ti. Oh, Araguaia, que Deus permita que eu te veja novamente. Eu sofreria se eu não voltasse a ver-te. Meu Araguaia, Deus me deu para amar-te. Muito obrigado, ó meu Deus, te amo tanto. Pra merecer o seu amor, eu nada fiz. Muito obrigado, ó meu Deus, porque eu canto. Muito obrigado, ó meu Deus, eu sou feliz. Eu sou apaixonado por esse povo do Tabajara Café, porque eles cantam demais da conta, né? Começaram o programa assim, agradecendo a Deus pela nossa vida, por tudo, né? Já dá aquela amenizada, já dá uma maneirada, porque o clima anda meio pesado, o povo tá pecando demais, gente. É muito pecado, pelo amor de Deus. E acho que redenção tem mais pecado do que nos outros lugares, porque ó, já choveu em Tucumã, Santana do Araguaia, Cumaru, Xinguara, já choveu pra tudo quanto é lado. Aqui em Redenção é um calor matando todo mundo, o chifre da gente chega, derrete e começa a feder no meio da rua. Então assim, é pecado demais da conta. O único lugar que não tem pecado aqui foi lá na Serra da Redenção, que choveu essa semana lá, Thiago. Deu uma chuva rápida lá, assim, no meio da semana, tchau, e foi embora também, acabou. Foi só lá, no quintal lá, eu não entendi aquela. Ou é pecado muito pouco, né, a bênção de Deus, ou é macumba do meu amigo, não, dos dois lá, não sei o que aconteceu. Daqui a pouquinho eu vou mostrar umas belezas, gente, aqui é da Sala de Redenção, comemorando aí a Semana da Pátria. É, com vocês. Olha. Então, assim, eu vou mostrar. Celaria Redenção é a loja do Cowboy, tá junto com a gente também. Que agora vamos falar agora de Atacadão Macri. A moçada tá aqui já pronta, né? Porque sempre quando o Atacadão Macri aparece por aqui, é para trazer coisas boas, ofertas para a população de Redenção e região. E agora, com certeza, não é diferente. E aí, moçada, tudo na paz de Deus, tudo bom? Tudo na paz de Deus, boa tarde. Tudo tranquilo, boa tarde, animado aqui. Daqui a pouco tem uma galerinha caipira ali, tem, ó. Tem, tem. Fogo ali, o negócio tá animado. Eu acho que a galinha voou. Nós,
Nós... Eu acho que ela voando e de torar o pescoço, acho que ela, ó, bateu asa e foi embora. Nós vamos esticar um pouquinho aqui hoje, esperar sentar ali, que então, o negócio aqui tá cheiroso. Mas se não tiver aqui no Atacadão Marco, tem muito, não tem? Tem sim. Então. Tem galinha, tem preços, tem oferta, tem promoção, viu? Hoje nós viemos aqui falar do Atacadão Macri. Hoje nós estamos numa grande promoção, se iniciou ontem e vamos até o dia 11, domingo. Numa grande promoção que está acontecendo, tudo no preço de atacado. É isso mesmo, isso que você ouviu. Hoje toda loja, mais de 10 mil itens, estão num preço de atacado. Então viemos aqui hoje, nessa sexta-feira, convidar você para estar lá conosco, viu? Comprando tudo no preço de atacado, não é isso, Jessé? Exatamente. S de sexta-feira, S de sertão, S de sorte. E vamos economizar, vamos economizar. Nossa gasolina hoje também está no preço de atacado. Você vai abastecer no Atacadão Macri somente R$ 4,99 da gasolina, beleza? Baixa menor o nosso preço aplicativo, da cidade, né? Menor preço da cidade com garantia. Gasolina, o menor preço da cidade. Baixa o nosso aplicativo do Clube Macri e venha fazer parte desse clube de benefícios que nós estamos dando para você. E ainda tem um detalhe. Lá está tendo sorteio de R$ 50 de gasolina. E quem tiver o Clube Macri e o aplicativo do Macri Bank, ainda isso, ganha 50 no bolso, assim, puf, puf, na conta. Na dinheiro, conta. Dinheiro, na dinheiro, conta, viu? Na conta, tá, dinheiro, puf. No Pix, puf, puf, chegou, tá lá. Mãe do céu, então tem nada, tá bom mesmo. Ei, você é seu nome, Jessé, né? Jessé. Você canta também ou não? Rapaz, eu só encanto. Cantar, não tô cantando nada. deve encantar em terreiro de Tereco. Ô, Jessé, tu lembra do Jessé do Porto Solidão? É do teu tempo, sim, ou não? É, sim. Na verdade, meu pai colocou esse nome em mim em homenagem a ele. Meu nome é John Jessé. Sério? Sério? Por causa do Jessé, cantor? Exato. Do Porto? Você canta alguma música do Jessé? Nada. Pelo, eu não vou nem de... tentar pra não mas receber devia, processo mas, da que família seu, dele. Já que seu, né, Ricardo? Já que o nome dele foi em homenagem ao Jessé, devia pelo menos cantar uma música do cantor, né? Rapaz, em homenagem também ao cantor. Se eu cantar, a família dele me processa. É, mano, bem capaz. Vou estragar a música do rapaz. Ai, gente, esse Clube da Viola é uma mãe mesmo, viu? Olha, eu brinquei aqui na semana passada que nós só ia ter jatobá pra comer aqui. E hoje só tem jatobá mesmo, gente. Hoje não tem negócio de... Tem uma fumacinha saindo ali, mas não se engane, não. Não tem nada, cara. Aqui, o negócio aqui. Aqui hoje tá pior do que bater em mãe por causa de mistura, viu? Ô, seu Leonido Omar, sai desse zap. O que você trouxe? Nem manga você não trouxe hoje, não? Gente, pelo amor de Deus, ah, Maria. Bom, nesse caso, vamos fazer o seguinte. Jazinho tem um recado muito importante da Secretaria de Saúde, tá? Da nossa cidade, a respeito de vacinação. Gente, presta atenção. Jazinho, eu vou falar sobre isso, tá? As meninas já estão ali e tal. Rapaz, bonito, hein? Povo bonito pra caramba, viu? Aí, se tiver defeito, é nas tripas, viu? Se tiver, hein? Se tiver. Ó, deixa eu mostrar umas pessoas bonitas também agora que estão aniversariando. Se não esqueça, depois eu apanho na rua. Vocês aguentam a mão que já assim nós vamos falar sobre a vacinação. A Jaqueline está completando mais um ano de vida hoje. Parabéns para a Jaqueline, tá? E aproveitar, eu vou dedicar o programa hoje todinho para esses aniversariantes. Não só as que vão aparecer aqui, como o pessoal da semana aí, tá? Que assiste o nosso programa em qualquer lugar desse mundão de Deus. Sintam-se homenageados, tá bom? Aniversário, felicidade pra vocês e muita paz. Essa é a Jaqueline, trabalha lá na Rede Flamboyant, tá completando mais um indivíduo. Parabéns, Jaqueline. Tem mais aniversariante aí? Essa é a Joelma, safadinha do forró. Tá completando mais um aninho de vida também. Parabéns pra Joelma. Olha aí que bonita, rapaz do céu. É por isso que eu falo, se tiver defeito, é nas trompas, é nas tripas, por ali, porque... Fala nisso, ô Marcelo, você pode mostrar o videozinho da Joelma cantando? Que ela é cantora, já teve aqui no nosso programa, mas o esposo dela, que é o... Eles juntos fazem os safadinhos do forró, que é... Toca, né, faz, tá, aniversário, Zé Filho, toca, faz um sucesso danado aí, em vários lugares do mundo. Olha aí, ela em plena execução, trabalhando aí com o meu amigo Juninho dos Teclados, né? E ela cantando aí, fazendo seu trabalho. Cantora de... Aí canta pra caramba, amigo. Isso aí ela ponga, perde é feio pra ela. Tá? Valeu, Joelma. Parabéns pra você, tá? Muita saúde, paz. Deus no comando sempre. Olha, tem que estar bonito. Tem mais gente aniversariando também. Essa é a Amanda, lá do cantinho da Tapioca, da Casa da Tapioca.
ali na Avenida Belo Horizonte. Amanda, show de bola. Trabalha pra caramba, mãezona ela. E tá completando, tá com anos em festa a semana toda. Tá? Amanda, beijo pra você, tá? Felicidade mil. Muita paz pra você e toda a sua família aí, sua mamãe, Dona Maria, a galera toda, né? Tem mais? Essa é a Dona Elpidia, também aniversariando essa semana aí. Saúde e paz, Dona Elpidia, lá na Fazenda Barreirão. Tá aí toda estilosa, hein, rapaz? Olha. Rapaz do céu. Seu Manel fica morrendo de ciúme quando vê essas fotos da Dona Elpidia, gente. Seu Manel é o maridão dela. Tá? Parabéns, Dona Elpidia. Tem mais aniversariante? Essa é a Japinha. Gente, olha o que, que a Japinha fez, Thiago. A Japinha, rapaz, olha. Deu um trato, hein? Não, Ave Maria. Sabe quantos mil filtros tem aí, hein? Uns 300. Japinha acabou de sair do salão de beleza lá em na Paraíba, rapaz. Lá na terra dos bodes, lá dos jumentos, lá na Paraíba. E aí ela mandou essa fotinha. Assim, acabei de sair do salão. Como é que eu fiquei? Eu fiquei, ficou top. Eu não tava te conhecendo, não. Tá linda a Japinha. Beijo, princesa. Tudo de bom pra você, tá bom? Selo. Ah, obrigado, Marciano. Esse é o nosso programa, nosso Clube da Viola Mais Cristina, uma paixão aqui. Parece coração de mãe. É. Lata de sardinha. Topa, pá, pá, pá. Vamos falar de vacinação agora. Campanha muito importante, gente. A cargo da Secretaria de Saúde. Né? As meninas já estão aqui. Chegou mais ali o Luiz também pra dar uma força, né? É, mãe. E aí, gente? É porque assim, tá vendo ali o Rotary Club, né? Nessas ações assim, gente, eu gosto de ver. O Rotary tá sempre no meio, né, Luiz? Né? Bom dia. Boa tarde pra você. Você já almoçou, né? Eu não. Eu tô barriga vazia aí. Eu sempre gosto de ver isso, é sério mesmo. Essas campanhas, o Rotary tá sempre por dentro, trabalhando e tal, em prol da nossa sociedade. Parabéns, isso é muito bacana. E essa campanha agora envolve quais os tipos de vacinas? Então, bom dia, Simeão. Bom dia a todos que estão nos assistindo. A nossa campanha contra a polio, ela já teve o primeiro dia devido ter tido grande sucesso na vacinação. O nosso secretário de saúde, João Lúcio, o nosso prefeito Marcelo Borges, resolveram realizar o segundo dia de combate à polio, né? Será realizado neste domingo. Com uma diferença, que nós iremos fazer agora no Parque Ambiental, não será nos postos. Então, no Parque Ambiental, dia 11, agora neste domingo, das 8 às 11, das 14 às 5 horas, toda a nossa equipe de imunização estará aguardando as crianças. Até 5 anos de idade pode estar indo. Então, papai e mamãe que não levou seu filho no primeiro dia não perca essa segunda oportunidade de estar levando. Lembrando que nós também teremos, né, guloseimas, pipoca, algodão doce, brinquedos, brincadeiras para todas as crianças que vacinarem. Tá? Eu posso vacinar também? Não, porque tem pipoca, tem não sei o quê, tem rapadura, né? Estou indo lá para vacinar. Então. E nós gostaríamos já de agradecer ao Rotary Club por ser um grande parceiro nosso da Secretaria de Saúde, está sempre envolvido nas ações de saúde, né? E também a Secretaria de Meio Ambiente, no nome do nosso secretário do Meio Ambiente, Aristóteles. Muito bem, Luiz. Tudo bom, senhor? Faz tempo que eu não te vi, Luiz. Você sumiu, rapaz. Eu acho que as nossas estradas não são tá a nossa rua, não é a mesma. Uma para Conceição, outra para Rio Maria. Isso. Então. Bom te ver. Simeão, e aos companheiros que estão nos assistindo. O Rotary é parceiro nessa vacina, por quê? Nós, rotarianos, somos responsáveis pela vacina. Todo ano a gente contribui para a Fundação Rotária Internacional e é o Rotary Club quem paga a vacina contra a polio. Isso faz muito, são desde... Há mais de 35 anos. Mais de 35 anos que nós patrocinamos. Não sabia. Nós temos uma mensalidade anual em dólar que a gente passa para a Fundação Rotária, que fica nos Estados Unidos, e eles, através do laboratório, compram a vacina e distribuem para o mundo todo. Está entendendo? Então, eu queria fazer um apelo aqui, pedir para os pais que têm essas crianças que se enquadram na idade, por favor, a vacina lá é rápida, o pessoal lá está sempre sobrando gente, é 2 minutinhos, é vacinado. Então, eu queria contar com o apoio da população para que esse índice de vacinação cresça todo ano. Porque nós somos chamados até atenção
no Rotary Club por, da baixa da vacinação. Mas dado o problema da pandemia, todo mundo estava com medo de sair de casa, outro dizia que a vacina estava... É, houve uma defasagem, né? Então, isso acabou. Então, eu espero que o pessoal, a família que tem essa pessoa, essa criança, que ele nos leve lá para ser vacinado. Qual é a idade limite? É. 5 anos. A nossa companheira vai terminar... Lembrando que a idade é até 5 anos, né? Essa segunda etapa, como a Fanny falou. É, como ela disse, realmente foi um sucesso, né? Teve vários pontos aí, a Secretaria de Saúde envolvida, o Rotary e outros parceiros também. E nessa segunda etapa, os horários também, tá, gente? Atenta aos horários, que é de 8 às 11, né, Fanny? E de meio-dia às 17 horas, lá no Parque Ambiental, tá, gente? Então vai ser um domingo aí maravilhoso, de descontração, e o mais importante, que é o cuidado e a prevenção. Nesse domingo agora. Nesse domingo agora, depois de amanhã. É importante frisar, porque o domingo pouca gente tá trabalhando, né? Você tem que arrumar um tempinho para levar seu filho. Isso é muito importante. Eu tava vendo uma matéria esses dias, a nível nacional, sobre... houve um tempo que tinha menos problemas, né? Aí acho que o pessoal foi desleixando, né? No vacino e tal. Começou a aparecer casos aí preocupantes, né? Inclusive. Inclusive, Simeão, só interando a sua fala, essa baixa cobertura se deu em relação a isso, né? Os pais viram que muitas doenças já foram erradicadas, a gente já quase não tem esse tipo de doença notificado. E aí todo mundo se acomodou, mas hoje nós já temos casos de doenças que já estavam erradicadas retornando, porque aí a gente descansa e não leva, né? Então vamos cuidar das nossas crianças, vamos estar conosco nesse domingo, a partir de 8 horas da manhã, toda a equipe vai estar lá, preparada para estar vacinando seu filho, então pode estar levando que nós iremos estar aguardando. É importante também levar a carteira de vacinação, tá? E o cartão do SUS. Eu falei aqui agora do desleixo, mas às vezes nem é tanto assim também. Porque apareceu tanta doença também ultimamente, né? Além da pandemia. Então, muita gente focou em outras coisas e esqueceu. A gente vai terminando esquecendo, né? da poliomielite, da febre amarela, que tal, que não acabou, né? Sarampo. E sarampo, essas coisas todas. Mas tem que ficar atento, realmente. E a criança tem que um assunto, tem que ter uma atenção especial. Luiz, você tomou a vacina daquele revolvim? Já tomou, tomei. Né? Tem a marquinha no braço? Tenho. Essa aí é o couro junto, tem, entendeu? Né? Eu acho que todo mundo tem da época nossa, tem, né? Com certeza. Ficava o sinalzinho depois. Hoje já não mais, né? Hoje é na agulhinha, né? Pequenininha, fininha, só. Papá. Tranquilo, a gotinha também, né? Tem uns que é gotinha. Bom, gente, mais alguma coisa que eu devia salientar aqui? Não, só agradecer o espaço, tá? Vocês também são parceiros nossos, sempre estão aqui prontificados. E aguardamos todos nesse domingo no Parque Ambiental. Tá bom. Bom com Deus e sucesso pra vocês lá. E gente que tá em casa aí, ó, vamos escutar o que estão falando, é sério. Vamos vacinar as nossas crianças. Bom com Deus, tudo de bom. Obrigado. Valeu. Hoje, infelizmente, não vou nem oferecer almoço pra vocês, porque hoje o negócio aqui tá complicado. Hoje, tá fraquíssimo. Ah, bom. Olha, gente, que coisa maravilhosa. É? Não pode vir. E quando você vir, você já pode trazer um costelão também. Se quiser, já pode trazer o costelão. Entendeu? Se eu não trouxer a da vaca, eu trago o meu costelão. Tá bom. Oh, não, posso mostrar essa foto aqui? Vai ser desse jeito? Olha, gente do céu. Não, agora a fome, agora tá com mesmo. Olha aí. Olha. Rapaz. Já pode adiantar o dia? Dia 9 agora, de outubro. E chama você lá pra cantar uma moda de viola lá. Vou também. Tá. Vai chamar ele pra cantar? Isso. Ah, então eu não vou, não. Estragou o almoço. Estragou a festa. Devia estar lá dentro, porque o serviço dele é lá dentro. Não, eu vim conferir os microfones aqui pra ver se tá tudo certo. Agora há pouco ele perguntou se podia vacinar lá no domingo. Não, a vacina antirrábica não é agora, não. Agora não, já passou. Tá? É mais pra frente. Aí quando for, a gente avisa você. Você não é a Maria, não, mas cheio de graça, né? Cheio de trabalhar. Gente, vamos com Deus, tá? Obrigado. Dia 9, o costelão lá, né? Mas você vai vir aqui anunciar direitinho com as meninas, pessoal avisar. Pronto. Então estamos aguardando. Aqui é mesmo. Falou em comida, minha amiga. Aqui é porteira aberta. Arregaçaram. Marcelo, põe aquele modão pra nós aí. E, gente, daqui a pouquinho eu vou falar
da Rede Flamboyant. Daqui a pouquinho está chegando frutas e verduras fresquinhas, fresquinhas. A Rede Flamboyant sempre cuida da alimentação da nossa família, né? Da qualidade dos produtos que vai para sua mesa. Tá bom? De Selaria Redenção também. E de Cats Moda Íntima também. Daqui a pouquinho eu volto. Depois do modão. Programa do Clube da Viola está no ar. Levando a você a alegria. Marciano. No simples ranchinho que só tem quatro paredes, mora comigo meu pinho, meu anzol e minha rede. Tenho tudo direitinho, é completa a minha traia. O que me falta é carinho, porque eu vivo sozinho. Nas margens do Araguaia, o vento forma a maré e vai deitando a taboa. Onde o rio não dá mais pé, eu uso a minha canoa. Pra pescar nas noites escuras, tenho uma lanterna boa. Pra refrescar a moringa, tenho um garrafão de pinga. Aquela que faz coroa. Por ser um bom pescador, vou vivendo sossegado. Não derramo meu suor em outro serviço pesado. Também sou bom trovador, só faço versos dobrados. O meu pinho chorador nunca perdeu pra cantor, mesmo que seja famado. Pescaria e cantoria é o meu maior prazer, pois só me traz alegria e faz a tristeza esquecer. A saudade me judia, mas eu vou me defender. Vou trazer a qualquer dia a minha flor maravilha para comigo viver. Ê, modão, jeito. Conta. Simeão, deixa de firulagem. Olha pra boca. A boca cheia, não dou conta de falar. Eu acho que tá meio baixo esse microfone meu aí, viu? Você baixou e... Ô, Ricardo. É, a dona Francisca tá em casa? Tá mamãe? Ou tá lá na roça? Mandar um abraço pra dona Francisca. E depois eu quero bater um papo com ela, mas assim, pessoalmente. Eu quero... Hã? Tá em casa, né? Dona Francisca, nós precisamos conversar depois, viu? Sobre o Ricardo, tá bom? Sobre o Ricardo. Vamos ter que bater um lero com ele depois, com a senhora, a respeito dele. Gente, deixa eu mostrar agora uma coisa muito bacana. Eu sou meio apaixonado por lingerie. Eu gosto de lingerie. Não pra usar. Mas se apertar, eu uso também. Mas é assim. Pense numa loja bonita, loja de lingerie, eu acho, né, Thiago? E é um presente que eu gosto de dar para
para namoradas, para amigas, é lógico. E é uma coisa bacana. E toda mulher gosta, né? Já é top demais. E está com a gente aí a Guedes Moda Íntima, que fica ali na Avenida Belo Horizonte, bem aqui pertinho da Araguaia. Virou ali a Belo Horizonte, bem pertinho ali, tá? Guedes Moda Íntima, aí ó, a fachada da loja. E lá tem uma promoção rolando que é show de bola. Ela é especialista em lingerie e produtos sex shop também, viu, Ricardo? Lá tem produtos sex shop também. Você que gosta de comprar, dá uma passadinha depois lá, que tem muita coisa bacana de sex shop lá. E a promoção, que enquanto o Marcelo vai mostrando essas imagens aí, ó. É uma promoção imperdível pra você lá na Guedes Moda Íntima, que é conjuntos que a partir de R$25,00. Um conjuntinho de super qualidade, tá? Sutiã e calcinha, calcinha e sutiã, só a partir de R$25,00. Mas é muita coisa bacana e muita coisa bonita, vocês estão vendo aí nas imagens aí, tá? Olha, camisolas, e tem uma outra promoção também enrolando, que é a partir de 50% de desconto em qualquer peça da loja, menos sex shop, lingerie, qualquer peça de lingerie, 50% de desconto. Por exemplo, camisolas, né, de R$32,50. Conjuntos de R$24,99, tá? Calcinha a partir de R$7,50, baby doll a partir de R$18,50, isso já tudo com preço, né? Final, já descontado 50%, portanto, é muito bacana. Lingerie da melhor qualidade, lindas, lindas, maravilhosas, tudo com 50% de desconto, tá certo? Muito baratinho, top, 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 top. E tem também os conjuntos saindo a partir de R$25,00. Muito bacana. Além do mais, tem olha, produtos sex shop. Se quiser dar uma passadinha para esquentar aí o seu relacionamento, dar de presente para alguém ou para você, para uso próprio também, tá? Tem uma quantidade enorme de produtos sex shop lá também, tá? Muito bacana. A Guedes Moda Íntima, bem ali pertinho da Casa da Tapioca, bem aqui na Avenida Araguaia, na Belo Horizonte, saindo da Avenida Araguaia. Muito bacana. Dá uma passadinha nessa semana todinha, tá rolando essa promoção, tá? Tá lá uma equipe prontinha para atender você com muito carinho, lá na Guedes Moda Íntima. Mostra aquelas fotos aí que eu passei para ti, se tiver. Tá, eu fotografei umas. Olha essas peças, gente. Ó, calcinhas avulsas, né? Você não precisa comprar o conjunto, quer comprar só a calcinha? Compre só a calcinha. Olha que top. Linda, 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 linda. A partir de R$7,50, gente. Muito bacana, tá? Preço excelente. Toda a loja, menos os produtos sex shop, tá bom? Dá uma passadinha lá e confira lá com a Grécia e com toda a turma lá na Guedes Moda Íntima. Pense numa lojinha top, bacana demais. Tem um VTzinho, Marcelo? Roda aí, por gentileza, por favor. Guedes Moda Íntima, o paraíso das lingerie, traz muita novidade para você, mulher. Conforto e qualidade. Venha nos fazer uma visita? Aqui na Guedes Moda Íntima, você encontra conjuntos de lingerie de todas as cores, modelos e tamanhos. Além de lingeries, temos produtos sex shop. Atendemos também no atacado e varejo. Venha nos fazer uma visita aqui na Avenida Belo Horizonte. Telefone 99295-7326. Muito bem, e eu vou sortear isso aqui no final do programa, vou sortear esse conjuntinho aqui, ó. Muito bacana. Em homenagem à Semana da Pátria, né? Um verde, não é o verde da bandeira, mas é um verde também, tá bom? Tá? Inclusive lá tem então, os conjuntinhos também que tem as cores da bandeira nacional, viu, gente? Aí eu acho top, ó. No final do programa, vou sortear isso aqui para quem está assistindo o nosso Clube da Viola de hoje. Hoje, eu vou mandar um abraço especial aqui pro o meu amigo Demóstenes, lá de Xinguara. Pessoal lá do sindicato, acabou de realizar lá a Fax Xinguara, foi uma festona boa demais da conta. Sempre é, né? A Fax Xinguara é top demais. Um abraço para toda a turma lá do Sindicato Rural de Xinguara e todos os moradores também que assistem o nosso programa lá e em outras cidades também aí espalhadas pelo nosso Brasil afora, pela internet, pelas nossas redes sociais. Inclusive, gente, olha, tá lá no YouTube, mudou o nome, porque tem algum problema lá, tal, mas tá aí, Los Maieva. Pode entrar Simeão Nogueira também, que vai dar certo lá, tá? Tem o nosso canal lá, entra lá, se inscreva, opine, manda alguma coisa, tal, fala alguma coisa lá pra gente. Todo dia tem coisa nova lá, tá chegando, começando de novo, né? Mas tá indo bem. Tá no Instagram também, viu, gente? Simeão Nogueira,
Clube da Viola, vai dar certo lá, tá bom? Obrigado aí pelo carinho, por estar sempre acompanhando o nosso trabalho. Fala, Neguinho Rei. Ah, gente, quando eu falo que aqui, muitos aqui passam a semana todinha passando fome, esperando a sexta-feira chegar pra comer alguma coisinha. Aí o dia que não tem, eles chegam com essa cara aí, ó. Vem cá. Olha a cara desse menino. Não é a cara de fome? Olha só, cara. Chega aqui, viu? Tem nada de comer aí hoje, não? Não tem nada não, eu vim. Não, você trouxe? Não, eu vim ver se aqui tinha. Não, tem não. E eu acho que hoje vai ser meio complicado aqui, viu? É, hoje aqui tá feio, eu vou pegar beco. Ficou mais feio quando você chegou agora. Pega o beco. E aonde você arrumar alguma coisinha, ver se passa com nós lá. Tá bom, eu vou ali na casa vizinha e vou ver se tem alguma coisa. Eu ligo pra vocês. Vai. Ai, peido azedo, vai, te embora, cara. Chega aqui, quero comer alguma coisa, não tem nada de comer, não. Tem não, claro que não, você trouxe? Ô, nojento. Gente, olha, agora, sabão tem muita coisa de comer, o Félix. Tem muita lá no Flamboyant, na rede Flamboyant. Só top, só coisa original, coisa boa. Frutas e verduras fresquinhas. Tudo que a dona de casa precisar. No café da manhã, no almoço, no jantar, no dia a dia. A Rede Flamboyant tem pra você. E só na Rede Flamboyant você encontra o casamento perfeito da cozinha brasileira, que é o arroz Flamboyant. Tá só R$20,90. Só o pacotão. Só R$20,90 na Rede Flamboyant. Só lá você encontra. Esse arroz é top, gente. É muito bom. Tá? E também o feijão Flamboyant, que você só encontra também na Rede Flamboyant. É o casamento da cozinha brasileira. Perfeito. É o feijão Flamboyant e o arroz Flamboyant também. Além do mais, olha, hoje é dia de chegar mais tarde. Frutas e verduras fresquinhas, da melhor qualidade em toda a Rede Flamboyant. Setor Serrinha, setor Bela Vista e também na Avenida Araguaia. Flamboyant sempre está pertinho de você. E além das coisas que eu anuncio aqui, gente, ainda tem umas ofertas lá de final de semana que rola solto em toda a Rede Flamboyant. Você tem que aproveitar. Dá uma passadinha, dona de casa. Vai lá, Marciano, mostra aí pro povo, vai lá. Seleção de ofertas Rede de Supermercados Flamboyant. Detergente Azulim 500ml, 1,39. Biscoito Rancheiro Cream Cracker 300 gramas, 3,99. Biscoito Rancheiro Rosca 600 gramas, 6,99. Rodo Santa Maria 60 centímetros, 29,90. Feijão Flamboyant pacote 1 kg, 7,89. Macarrão Instantâneo Sandela 74 gramas, 1,39. Refresco Tang 25 gramas, 99 centavos. Molho de tomate Goiari tradicional sachê 300 gramas, 1,19. Garrafa Termolar 5 litros, 29,90. Rede de Supermercados Flamboyant. É por isso que eu falo, a Rede Flamboyant tá aí para ajudar você, dona de casa, e sempre se preocupa com a qualidade dos produtos que você coloca no café da manhã, no almoço e no jantar para sua família. Rede Flamboyant, deixa eu mandar um abração para Ildimar, meu amigo Secreta, é, e toda a turma. E o Gaiofa, fazia tempo que eu não vi esse nome, viu, o Thiago, lembra? Gaiofa. Gaiofa é o cabo responsável pelas verduras lá da Rede Flamboyant. Alguém chama ele de Wesley, mas não é, é Gaiofa mesmo. Eita, Gaiofa. Olha, esse é o alemão do forró, hein? As loucuras que a gente fez, tô com saudades dela. O abraço dela. Eita, voz de voz. Ô, Ricardo, encontrei com o Enzo Gabriel e o Lucas lá na feira. Aí eles falaram assim: eu queria ver aquele jipim que sobe na serra. E eu demorei pra entender, mas depois eu lembrei. É um esporte muito bacana, né? É off-road, um jeep. Sobe, cai, tomba, é coisa bacana. E aí, em homenagem, e atendendo aí o desejo do Lucas e do Enzo Gabriel, tá? Seus cowboyzinhos. A gente vai mostrar um pouquinho desse esporte pra vocês, tá bom? Marciano, na tela. Thank you.
Cara, é um esporte bacana demais, né? É um esporte... É perigoso, é claro, né? É, off-road sempre é um esporte que a adrenalina vai a mil. Mas o ser humano é assim, gosta de agito, gosta de o sangue ferver nas veias. Olha que show de bola, cara. Esse aí foi... Olha! Dá uma potência no motor, hein? Tu é doido, moleque, olha. Eita! Tá aí, Enzo, Gabriel e Lucas, pra vocês, tá bom? Vocês... E até eu gosto de assistir isso aí. Olha, deixa eu falar agora, gente, da Selaria Redenção. A Selaria Redenção está nesse clima aí de 7 de setembro, né? Claro, Semana da Pátria. Foi, claro, uma comemoração enorme aí pelo o nosso bicentenário, né? 200 anos da nossa independência. Não podia ser diferente, né? E desde o começo do desde o começo do mês, a Selaria Redenção está com uma promoção muito bacana. Esses produtos aqui, gente, alusivos à nossa pátria, né? Nossa bandeira nacional, pá, pá, pá. Independente do 7 de setembro, né, gente? Alusivo às nossas cores, as cores da bandeira nacional, nosso Brasil. Olha que show esses dois lenços. Aqui tem dois aqui. Ô, Félix! Olha aqui, ó. Esse aqui mais agressivo, mais lindo demais, olha só. Ah, Félix, você ficava bonitinho com uma cirola e esse lenço aqui lá na praça. Ficava bacana, ó. Não. Olha aqui, isso aqui também, show de bola, gente, olha. Olha aqui, mais uma alusiva aqui às nossas cores, né? Isso aqui é azul com amarelo. Você não quer o verde? São uns lenços aqui top, maravilhosos. Olha as camisas lá da Selaria Redenção também, gente. Olha, das melhores etiquetas do mundo do rodeio, do mundo country. Muito bacana. Olha, show de bola. E eu já vou indicando pra... Por que que você gosta de vermelho? Você é São Paulino? Nego gosta de vermelho? Sério? É, tá bom. Olha que show. Eu já... Olha isso aqui, ó. Olha que lindo isso aqui. Muito top. Top, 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 top. Olha só. A Selaria Redenção trabalha com a linha infantil, infanto juvenil, adulto, feminino, masculino, tudo. Deixa eu tirar isso aqui, porque olha. Isso aqui fica boa pra Heloísa, princesinha linda lá no Primavera, que eu encontrei lá no Primavera. Lindinha demais ela. 6 anos, é mais ou menos, né, Félix? 6, 7 anos. A Heloísa tem 6 anos, 6 aninhos. Princesa linda, mandar um beijo pra ela. Lá no Jardim Primavera. Eita bagunça, menino. Eita bagunça. E foto da Simeonete aqui. Olha aqui. Ah, Félix, agora. Pra você também. Isso aqui é fica bem. Linda pra você, ó. Rosa pink, rosa encarnada. Essa ali é linda, gente. Essa é bonita, olha. Eu também adoro aquilo. Verde limão aqui, ó. Show de bola, show de bola, show de bola. Aí. Agora já vou te indicando sim, dá uma passadinha lá na Selaria Redenção, na Avenida Araguaia. Tem muitas novidades pra você, chapéus, fivelas, calças, né? Camisas, óculos, olha que bonés top, gente, olha, show, olha. Esse é lindo, hein? Esse é bonito, ó. Menina com aquela blusinha, top. Isso é uma coisa bacana. Gente, você que tem... gosta do estilo country, quer entrar nesse estilo, não tem um lugar melhor pra você ir do que a Selaria Redenção, porque lá tem tudo que você precisa.
dos pés à cabeça, para você, no seu cavalo, para sua tropa, para sua família, para todo mundo, tá? A Celular Redenção é para todos. É a loja do cowboy, a loja da Calguel também. Celaria Redenção fica na Avenida Araguaia, depois do Flamboyant, sentido Santana do Araguaia. Gente, e esse chapéu também, ó, a Celaria trabalha com 4 marcas de chapéus famosos, etiquetas famosas no mundo, no Brasil inteiro, que é o chapéu mundial, o Macato, também o Pralana, que é tendência nacional. Esse aqui é mundial. Top, lindo demais, ó. Chapéuzão de responsa. Celaria Redenção, dá uma passadinha lá e confira mais ofertas com você lá na Avenida Araguaia. Valeu? Você vai ser muito bem atendido lá. Eu garanto e assino embaixo. Deixa eu mandar um abraço muito especial aqui pro Amarildo, lá em Iporá, estado de Goiás, e também pro MacGyver, também lá em Iporá, estadão de Goiás. O meu amigo Jessé, lá em Tupaciguara. O menino também tá lá, né? O Evaldo, lá em Tupaciguara. Não, ele tá em Itumbiara. Itumbiara, que é pertinho de Tupaciguara. Itumbiara é na divisa do Goiás com a fica dentro do estado de Goiás, divisa com Minas Gerais. Aí você passou o rio, já está dentro de Minas Gerais. Primeira cidade é Tupaciguara. Bem pertinho também, uma linda cidade. Lá, e o mora lá em Tupaciguara. E o Evaldo lá em Itumbiara, estado de Goiás. Quem tá aniversariando hoje também? O Eduardo, né, o Marciano? O Deus mandou foto do Eduardo, é o Marciano? Se tiver, você coloca na tela depois pra gente fazer uma homenagem pra ele, que é o filhote do Jason Alves, tá? Com anos em festa também, tá bom? Vamos de modão agora. Hoje o nosso programa termina um pouquinho mais cedo em virtude do horário político, né? Já pode encerrar? Já? Então, tem que terminar por aqui mesmo. Abraço pra quem? O Evandro é o filho da dona... Da dona Loira, da Mato Grosso. Ia estar apontando aqui na Mato Grosso. O que tem a ver você apontar aí? E o Evandro Mendes também, que casou essa semana, foi, né? Meu amigo Evandro Mendes, rapaz, lá em Palma, casou. Conseguiu, Marciano. Olha, o Evandro, rapaz. Rapaz, não tem ninguém perdido nesse mundo mesmo, não. É, igual a Gretchen. Já é o 19º casamento dele. Tá ganhando da Gretchen. Bicho redespombolizado. Evandro! Sucesso pra vocês aí, tá? Muita paz nesse casamento seu aí, tá bom? E vamos ficando por aqui. Vem na sequência aí o horário gratuito eleitoral, tá? E a gente volta na sexta-feira. Lembrando que segunda-feira, de segunda a quinta, tem o Sul do Pará em Revista, viu, gente? TV aí junto com você o tempo todo. Tchau, Brasil! Valeu!